Caraca, já chegou marcando aí, aí é firmeza, hein? Já percebeu que se você girar a câmera bem devagarinho, quando ela chega na frente do avião, ela trava? Sério, deixa eu ver. Tem que ser muito devagarinho. Caralho, é verdade. Olha que bizarro, mano. E rapidão ela passa, olha que bizarro. É, Caralho! esse jogo é todo bugado. Isso aí é um indício de que o jogo quer quebrado. Mano, vocês querem cair na mesma escola? Não vai dar bom. Lógico que não vai dar bom. Não quer ir Rozoque? Não, Rozoque dá pra Vocês gente cair, caíram em tranquilo. Primobis que deu ruim? Escola, escola, vai. Vai cair Vai, escola? vai, não, vamos. a gente ganhou vamos uma, mas a Poliana, gente vamos tá com Poliana. Não, vai, vai, vamos escola, só uma, só Vai, uma. vai, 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 vai. Caras Acabou de ganhar, ah, já deu pra aquecer três. a mira, pra aquecer a mira. É, Isso, pra boa aquecer o disputa. cu. Também, ué. Acostumar a levar pepino, né? Nessa noite fria aí, por que não? Tá frio no Rio, Lud? Porra, pro padrão do Rio, velho, tá quase nevando. 30 graus aqui, tá quase nevando. Não, aí também não. 30 graus aqui no refresco. Tá 19 graus, cara. 19 graus já tá saindo de. É, frio pra caralho, né? Esses dias eu Ó, fui aí, 19 tava. graus no Rio de Janeiro, ele tá saindo de touca, É, luva. bizarro. Eu fui aí, tava 24 graus. Eu E eu não tô zoando. derreti no carro. E o cara, pô, tá mal frio com uma jaquetona. Eu falei, É, what? eu não tô zoando, velho. 19 graus, o carioca tá saindo de moletom, casaco, luva. É louco, mano. Ô, mas o bizarro é quando você vai, tipo, pra Irlanda. A Irlanda dá 3 graus, os caras saem de regata, tá ligado? É ridículo, mano. Tô de 12. Ai, fodeu. Calma, calma, Lud, calma, Lud. Daí, acertei, acertei, tá miado, tá miado. Desgraça, pimenta. Boa, vai com a senha. Caí, Dá com a senha. derrubei. Boa, bichinho. Tá deitado lá, mas eu não tenho uma munição, velho. Ah, não, tenho sim, tenho sim. Eu não tenho nada aqui, Não, velho. pelo amor de Deus, Pedro. Que isso, Pedro? Puta Eu que emocionado do não caralho. Vamos quero pegar, não. Meu ficar Deus! junto, vamos ficar junto, vamos ficar junto. Eu, Nunca mano, vou perder a oportunidade de fazer o quê? eu desci um andar da Panela. escola que eu encontrei um cara de 12 e voltei. O cara não me viu, mano. Ô, Luiz, tá Tem sem arma? nada Olha, eu aqui. tenho uma 12 aí, eu tenho uma Aqui, 12 aqui, aí. aqui, aqui. Peguei, peguei, peguei. Pô, eu não peguei o revólver, caralho. Que essa porra? Ô, lag nojento. Achei Ó, o cara uma ali AK aqui. embaixo. Tô vendo um cara no segundo andar ali. Nossa, carregador ampliado da pistolinha é OP, hein? Cara, não caiu muita gente aqui não. Dá pra 12 gente sair balinha. vivo dessa porra. Já desceu, Patife? Não, tô aqui em cima ainda, mãe. Galera, evita andar Tem longe, muita mano. arma aqui embaixo, hein? Cai aqui comigo que tem uma M16 aqui. Nossa, eu não Castanheira achei tá nenhuma meio arma longe da ainda, galera velho. aqui, hein? Eu tô longe e não achei nenhuma arma ainda. Vai descer por aí, Patife? O que que foi isso? Ixi, tem nego atirando aqui perto. O que que foi Aonde, isso? Pichinho? Onde foi? Já matei, muito Segundo andar? burrinho, é. É, já matei, já. Relaxa. Opa, tá vindo alguém aqui. Tô ouvindo. Eu tô aqui perto de você Olha a também. grama, não, tô vindo na grama aqui. Fala baixo aí pra ele. Na grama? É. Aqui, mim, eu não tô vendo da onde, ai, ai, ai. É, do fundo do corredor, do fundo do corredor. 3 kills. Caiu Ah, fedendo fedendo. essa aqui. Você acha que caiu mais alguém? Caiu mais um spread? Aqui eu não vi, velho. Top. Ô, Caiu, Zero, caiu, caiu, Rogério. Patife. Você sai rushando na minha frente. O terceiro cara que eu encontro, você passa na minha frente, filho. Escola! Você passa. Aí, matei um, tá contando? Só falta se finalizá-lo, Gera. Puta que filha da Fica série, perto ainda. Eu tô foi lá aqui nos prédios? perto, só que eu ainda não tô. Isso foi lá nos prédios, foi lá nos prédios. Olha, Lugero, essa Mano, eu foi. quase te finalizei. Eu vi você levando um toma. Não sei se... É brincadeira, né, mano? Eu salvei a vida do Lugero, isso que é o pior, velho. Eu tinha acabado de salvar a vida dele, mano. O maluco meteu a escopetada no meu nariz. Tomar no meu cu, viu, mano? Nasci pra me fuder mesmo. Ai, cara. É pra trazer emoção pra live, velho. Pra live tá muito tryhard. Quantos vocês mataram nessa brincadeira aqui já? Contando Opa! Você contar eu. Grandes zeros aí. Não tem Caraca. ninguém. Tô triple kill aqui já, seus arrombados. Mano, eu preciso de 5,56, velho. Eu tô com Ô, mano, o M4 pior aqui. é que tá dando bom e acho que a gente vai sair da escola vivo, velho. Eu não tô acreditando. Nossa, ziquei. Cadê? Os quatro vivos, né? Caralho, eu falei muito cedo, brother. Meu Deus, meu Deus. Quero É, tirar tudo só aqui. pra série morrer, não foi? Não, dá pra lutear tudo. Dá pra lutear de boa a escola. Eu creio que não tem Capa mais ninguém. 2 aqui onde eu tô, hein? Capa 2. Já tô tudo fudido, só preciso de arma. Vocês limparam aqui o que tinha aqui mesmo, com certeza?
Não, não, eu não garanto 100% não. Passa em tudo, todos os andares, dá mais uma volta no telhado. A gente tá safe mesmo. Eu tava lá, eu caí naquele outro lá, mais afastadinho, aquela partezinha. Lá tava de boa. Tem um... Tem uma cidadezinha piscina, bem perto daqui. Piscina? É, acho que pelo que ele descreveu, sim. Acho que é piscina. O que é? Você caiu, você caiu na piscina? Não, não, eu caí naquela outra, naquele galpãozinho que tem do lado ali. Que galpãozinho que tem do lado, Cassian? Ele tem aqui do lado da escola, ele tem do lado da escola, tem uma outra partezinha, não sei se vocês chamam de piscina, mas é um outro prédio. É onde tem uma piscina? Eu não sei. Se for, é a área em que a gente chama de piscina. Eu não vi nenhuma piscina. Se não tiver uma piscina gigante no meio, não é a área que a gente chama de piscina. Então não é, porque eu não vi piscina nenhuma. Cara, ele caiu aqui, ele não foi na piscina, que é a maior área onde tem mais loot, que eu acabei de pegar um monte de coisa aqui. Então não foi aí. Então não foi na piscina, Pedro. Porra, Pedro. Entendi. Porra. Foi em alguma outra área aqui do lado da escola, Pedro, separada, que ninguém sabe qual é. Não, ele não, o Cassiano não guarita. Caiu na escola. Ele não caiu na escola. Caiu sim. Quer dizer, ele quase abandonou a gente. Quer dizer, eu caí na área do lado da escola, que não tem uma piscina. Vocês têm insistido. É na piscina? Não sei. É na piscina. Aqui, ó. É onde você tá aí, Pedro. Isso aí é a piscina? Que se chama a piscina. Caralho, ó, eu tô olhando pra um prédio, não tô vendo piscina nenhuma aqui. Catan, como é que você caiu aqui? Eu peguei medkit, painkiller, arma, munição, mochila, tem tudo aqui, mano. Você não lutou porra nenhuma. Eu não lutei inteiro, eu fui embora antes. Ele só caiu. Porque eu só fui caiu dar... naquela área aqui, entendeu? Não, eu caí aqui, eu caí aí, tipo, subi um minutinho e... Deixa eu ver onde é que é a piscina que você tá falando. Vai lá, só vira aí pra esquerda. Ah, tá, aqui isso aqui é piscina. Ah, tá. Ai, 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 caiu. Vai. Onde? No muro do E. Tem do lá, peraí. Nossa. Não dá cara. Tá dando a volta, tá indo pro S. Puta, não tem um ângulo pra pegar. Ah, tô vendo a cabecinha dele lá longe. Não, tem um dando a volta e tem um ainda no muro do E. Tem um tá perto. Rushou. Tem um aqui atrás de mim, cuidado, hein, mano. Deitei um. Nossa, deitei um de uso a distância, velho. Meu Deus. Deitei um, mas não caiu fedendo não, mano. Tem mais um. Ó, ele saiu correndo. Ele saiu correndo pra fora da escola, o outro. Pra onde? Aí pra Tiff, na sua esquerda. Meu Deus, deitou. Só falta ele. Ele tá levantando amigo. Ruxa. Ruxa. Vai, ruxa, Cassiano. Tá lá de fora, lá de fora. Ele tem dois. Tem ele mais um. Deixou a mão no chão. Ai, merda. Qual lado? Aqui, do meu lado, aqui, ó. Aqui, ó. Lado. Tem mais um. Aqui, ó, bem do ladinho. Matei. Boa. Revive aqui, Cassiano. Revive aqui, ô, Luz. Tô revivendo. Nossa, eu tô revivendo pra ti, eu vi o Cassanhari. Mano, você tá vivendo duas pessoas. Eu não sabia que tinha como rever os dois, pô. Tem. Ah, eu não sabia. Se pra mim tá liberado pra ti, é porque o outro tá sobrevivido. Calma. Esse é o melhor squad do Brasil. Foi o que emocionei. Desculpa, Luigi, respira. Calma, tá tudo bem. Amigo. Eu tô calmo, você que tá gritando comigo. Você que tem o Pedro corre desesperadão muito fácil. É, velho. E ele atribui aos outros, tá ligado? Calma, respira, calma, meu Deus. Calma, cara. Falando merda aí. Vocês são o pior squad do Brasil, brother. Meu Deus. Mais divertido também. É o pior. Castanha, aqui, Ludio. Calma. Três punhos aqui. 762 aqui, caso alguém queira. Ah, eu tô com 3 medkits aqui, se alguém quiser. Eu tô me curando com ligadura mesmo, foda-se. Também tô. Você gosta, né, de uma ligaduraça? Bom, eu tô com uma red dot sobrando, se alguém quiser. Alguém tem 556 aí ou não? Punho e bundinha. Eu tenho só 30, mano. Eu quero punho e bundinha, Pedrinho. Dropa aí pra mim. Tá ali no chão, junto com a... Puta, com uma mira laser ainda, que coisa deliciosa. Aqui o serviço é completo, né? Ô, Cassanha, quer medkit? Eu acabei de usar um aqui. Pode não precisar, não. Guarda pra vocês. Alguém quer boost? Eu tô com 1 e 1. Então, se os caras precisarem, dá. Ó, dropei 2 boost aqui. Peguem aí. Vou pegar um, foda-se. Qual que é a atadura? Atadura 1, beleza. Eu arrumei os atalhos aqui.
Opa! Ah, é sério, Castanhari? Não, era pra tirar do seu lado. Desculpa. Não era pra estar em você, era pra mimear. Desculpa. Ó, top. Aqui, ó. Tudo bem, não, eu tenho, Não precisa não. Pode pegar, pode pegar. Ah, mano, eu vou matar vocês, velho. Eu vou matar todos. Vou jogar só. Que agora foi o Pedro. Agora foi o Pedro. Mas foi de propósito, mas foi sem querer. Não, não acertei, não. Nossa, não. Meme de certa. Ele preferiu não arriscar. Matar vocês, velho. Meu Deus do céu. Puta, a atadurinha no braço fica muito legal, né, mano? Pena que ela some, mas ela fica muito legal. E aí, tamo dentro do círculo, querem ir pra algum lugar? Cara, tinha um silenciador de submetralhadora na escola, tô pensando em voltar lá e pegar, você acredita? Não, porque é muito merda isso. Ah, mas eu tô de ump full, é, dá pra ficar full, velho. Eu preciso de 5 mil. Sou eu, tá? Eita! Treinar record. Meme. Não foi meme, não. Fui eu. Só pra ver o record como é que tava. Ah, mano, dá pra gente ir pra essas casinhas do lado aqui, tá ligado? Essa casinha com o mariqueiro verde. Essa com o mariqueiro verde, ele dá pra lootear lá um pouquinho e... Normalmente tem loot lá. Pode ser, mano. Será que não tem carro por aqui, não? Talvez. Mano, a gente por enquanto tá tranquilo. Quer ver que esse truck vai fechar e vai fechar lá pra, sei lá... Ah, carro, não tenha dúvida. Carro passando. Moto, parou. Nossa, que arma tenebrosa pra esse tipo de engage. Passou aonde? Parou nas casinhas que eu marquei, esse pá. Bora lá então, começar. Não, foi embora. Ó, tem uns prédios ali, né? Vai pra lá? Bora pra os caras vieram de lá, esses caras vieram do prédio. Prédio não, precisa ir nas casinhas na fazendinha ali da frente, ó. É, esses caras vieram dos prédios ali, não vai ter mais nada. Ai, ai. Caralho, ri muito, véi. Nossa, fechou longe, hein? Vamos seguir nessa estrada aqui até ver se a gente acha um carro. É, fechou longe. Fechou, né? Ah, foi tão longe, não. Tá parando. Carro. Opa. E tá parando aqui. Tá parando. 150. Tá indo direto pra vocês. Deitei um. O outro desceu. Deitei dois. Tá aí, parou, tá na cara. Cuidado, não consegue. Boa. Tem outro, Cassari. Tá à sua direita, Cassari. Cadê? Tá atrás, ó, tá. Calma, outro passando. Finaliza o cara lá, o Castanha. Ele tá dentro, Castanha. Matei. Boa. Só lutear agora. Nossa, que. Ai, loot. Alguém pediu essa encomenda? Olha, level 3 aqui. Com carro. Pô, um capacete 3 aqui também, caralho. KS. M4. Porra. Porra, só eu lutei os mendigos. Pra qualquer forma e qualquer. Ai, loot. Ih, tamo na área vermelha, hein? Será que hoje vai ser a estreia? Não, nunca. Ninguém nunca morreu pra esse negócio, não. Mano, ninguém nunca morre pra essa porra, velho. Isso é mentira. Mas não tem uma mirazinha aqui. Mano, eu tô com bastante mira aqui. Pô, se você quiser fazer uma doação de uma... Eu tô de SKS. Alguém tem um bagulho de sniper rifle aí? Eu tenho. Tem 2x aqui se você quiser, Castanha. Eu tenho 8x. Attachment. Attachment? Tem uma... Puta, alguém deixou um... Boa, caralho, boa time. Comemos com farinha. Cadê o 2x? Não, eu tô com 8x aqui, né? Ah, 8? Você vai me dar? Ué, fazer o quê, né? O que você não pede sorrindo que eu faço chorando? Tá aí, ó. Caralho, só falta pente estendido pra mim. Bom... Cadê? Onde você jogou? Tá aqui, ó, do lado do loot aí, ó. Ah. Parece um, obrigado. Um big giant penis. Você precisa de bundinha de M4?
Não, eu preciso de carregador estendido. Eu aceito, se eu tiver sobrando. Ah, carregador estendido, acho que eu joguei. Ah, não, acho que eu não joguei. Caraca, no mesmo lugar? Capou. Quase morri pra bomba, mané. Isso é meio que bomba gigante. Mano, ó, pegou em mim, ó. Pegou um restinho em mim hoje a explosão. Primeiro na história morrer pra esse negócio? É, ninguém morre pra esse negócio, galera. Para de meme, pelo amor de Deus. Confia em mim. Carro? Ah, tá, o peso. Bora? A gente tá safe, tá fechando. Vamos, a gente vai. Tá perto. Ô, Pedrinho, quer deixar o volante aí na minha mão ou você quer dirigir? Jamais. Certeza, Pedro? Espera. Pedro. Caio, eu tô bem sem munição, guys. Se alguém tiver munição sobrando aí, eu vou amar. De que você precisa? Não, vambora. Eu preciso de 556 depois. Quem quiser trocar 556 por 762, eu tenho um pouco de 762 aqui. Eu tenho 3762 também. Se soubesse 556, tava tão em falta, já pega a cacti ali atrás. É. Ah, mas cai muito ruim, né? Ah, mas é melhor do que ficar sem munição, né? Todo mundo com arma boa sem munição. Todo mundo de 556. Galera, eu queria chamar a atenção para o fato de que estamos fazendo uma partida excepcional até agora. Vamos tomar cuidado. Relaxa, Castanho. Eu vou capotar o carro, a gente vai morrer que nem idiota aqui, peraí. Tá bom. Eu confio que o Pedro vai capotar, mas eu confio. Eu espero que vocês não estejam esperando nada demais, porque a gente oficialmente vai morrer igual uns idiotas. Mano, já falei, com essa formação aqui, nunca perdi. Olha o carro lá na frente, olha que bonito. Outra zona vermelha, pra poder acabar com qualquer mito. Confia, velho. Caramba, é tudo lenda. Zoninha vermelha nunca, perseguindo, mano. Nunca te confiei, não. Aquelas casinhas ali? É, se quiser parar nessas... Ah, tá aberto. Tá aberto. Trocação, hein? Em cima do morro. Ih! Tinha nego ali, ó. Mentira. Oxi. Vai, rápido, vai. Mas quer bait, mano? Tem nada. Pra mim, nada. Então, bora. Tem carro vindo. Pega esse carro, pega. Vamos. Vai, não deu, vambora. Vou levar, que já sabe onde tá aqui. Vai, atiraram. Quem tá? Você, Patife. Você, Patife. Travou o carro, travou, guys. Morreu. Engatei. Caralho, outra zona de bomba. Cara, que pariu, velho. Olha as bombas, moleque. Ô, Patife. Vai. Sabe pra onde é que é? Você vai. Ah, não vai no mais, não. Esquece. É, para aí nesse lugar mesmo, essa nossa esquerda aí. Tem gente aqui. Nossa, com certeza tem gente aí, mano. Aqui é o nosso lugar agora. Ó, tá aberto ali. Ó, eu vou entrar numa casa, eu preciso da munição 556, por gente, assim. Cuidado atrás, Ludiera. Tá. Alguém consegue ver onde eu tô aqui com 556? Você precisa de 762, né, Castanha? É. Não, 556 também. Tá todo mundo precisa de 556, Patife. Esse que é o problema. Pô, caralho. Por isso que eu falei. Pô, de pegar eu tô com uma AK aqui, eu posso distribuir minha 556, vocês me dão um 762, vocês têm, hein? Tá. Tem alguém aqui nessa. Aqui, ó, tem 762 aqui também, já no chão. Aqui, ó, Pertimente. Como é que tá essa casa aqui? Ah. Bem, Pertimente, não tem ninguém. Tá, Pedrinho. Ó, eu dropei todas minhas. Ó, ficou 30, aqui, vem aqui, pega aqui 30, Lud, a gente divide o resto direitinho aqui dentro da casa. Cara, eu dropei 200. Quer vir pra essa casa aqui de dois andares? Eu dropei 30 pro Ludiera, velho. Não, aquela cinta que eu não consigo pegar, vou dividir agora aqui. Vem cá, é o que houve? Vamos dividir aqui os 5,5, porque eu também não tenho. Opa! Dropei aqui, ó. Munição pra todo mundo. É, e o resto da 762 aí, galera? Eu pegar. Tá, Patife, o Lud. O quê? 5,56? Você não precisa? Não, já peguei um, pode pegar outro. Ah, então dropa aí 762 aí, por favor. Quem que pegou 5,56? 762 tem aqui, Pedrinho. Aqui, ó. No outro cômodo aqui. Porra, 15 balas, Ludiero? Caralho, eu dropei 200. Joguei minha arma fora aí. É, o problema é seu, é a inflação. Eu dropei 40, inflação. Eu dropei 40. 3 aqui pra você. Valeu. Peraí, fechou. Carro passando. Passando no W. Foi embora, tem dois. Tem dois carros no W em cima do morro lá. Não sei se vocês estão entrando. Calma, Pedro, calma. Parou, ele parou. Ai, caramba. Tá. Furei o pneu do carro, o cara não conseguiu. Ele tem um cara ainda atrás do carro. Atrás da árvore. O
Que árvore? Atrás da árvore, atrás do na frente do da laranja. Tem um cara atrás da árvore. Ó, o cara ainda tá ali, ó. Tem um cara ainda atrás do DAS. Tem um atrás do DAS, tem um embaixo do DAS e um atrás da árvore, Patifinho. Atrás da árvore é onde? Em SW? Tem um vendo. Atrás do Dacia. Tô miando da árvore. O da árvore tá miado. O da árvore tá caído. Derrubei. Mas tem não caiu um fedendo, não. Não, derrubou não. Não, derrubei, mas não caiu fedendo. Falei. Derrubei mais derrubei, um. Derrubei o que tava no prédio. Tem mais um, tem mais um. Ai, o último aqui. Tem um aqui atrás aqui. Matei, caiu fedendo. Aí, ganhei dois aqui, boa. Eu tô com 8 mortos. Eita porra. Vai lutear os caras? Porra, sem dúvida. Pega umas 556 aí, eu vou ficar aqui. Tem a 762 lá, o Pedro, que você deixou pra trás, hein? Dentro da casa. Obrigado. Lá. Cinturão de carpo, Castanhari. Agora tem caça. É de SKS, se tudo que você tiver de snipe, pega aí. Tem um cadáver rolando do meu lado. Mano, eu aceito... Tem um capa 3 aqui, hein? Flash, nossa, mulher. Flash e bundinha de M4, se alguém achar aí. Meu Deus, o loot dos caras tá muito bolado, velho. Tá muito bom mesmo. Pega tudo de sniper que tiver. Ô, Patife. Oi. É, pega um desses laptops aqui. Peguei um. Com dois. Tá, peguei um também. Tem mais dois médicos. Alguém pega aqui. Um laptop aí. Caralho, tem um esqueleto. Mano, tem muita coisa, velho. Tem muita. Ô, Pedro, a gente lutou a mesma coisa que vocês fazem. Não, eu peguei só o. 556, ninguém mais tá precisando? Não, eu tô. Eu tô, mano. Eu vou olhar pra você. Faz o seguinte, se vocês quiserem vir nesses corpos aqui, já tem muita coisa, velho. Nossa, tem muito boost, mano. Caralho! Não acaba, aqui, velho. Mano, é muita coisa, velho. É muita coisa mesmo. Tentando pegar assim. Tudo que eu consigo pra dividir, velho. Já pente estendido aí. Tá precisando. Nossa, tiros no nosso E, hein? É, mas tá longe. Tá, ok. Peguei tudo que eu consegui carregar, velho. Tá sozinho aí, Castanha. Vem pra cá. De coisa de... É, mano. Snipe. Eu peguei munição pra caralho, mano, de 556. Agora vai sobrar. Vocês vão ficar aí? 230 também. Mano, sim, vamos voltar pra... Não, vamos voltar pras casas, velho. Tá safe mano, ali. Eu não vou ficar em casa, não. Eu odeio tem capacete 3 aí? Não, não tem não, o Castanha. Ô, Castanha, eu acho que o dia interessante pra você tinha só o cinturão de bala. Vamos no drop parte. Lá, ó. Vamos no drop lá, ó. Vamos no drop lá, ó. 3, 4, 5 lá, ó. Quer ir mesmo? Dá pra ir não? Pegar o carro e dar pra lá, não? Não, tem muito gente. Eu acho que a gente tá bom de loot, não precisa ir atrás disso lá, não. Tá bom, deixa eu dropar pra tu aqui, ô, Castanha. Aqui, vem aqui, ó. Vamos atrás do bonito. Vem dentro, Castanha. Eu peguei isso aqui pra você. Mas eu não tenho car, eu tô de SKS. Ah, isso é de car, ô meu pênis. Opa, eu tenho aqui, eu tô de car. Então vem cá, eu dropei o 5. Ó, eu dropei 556, Castanha. E alguém tá de 8x pra car, eu dropo a 4x que eu tenho. Não, eu. Ó, pega 8x minha aqui, deixa eu ficar com o pote. Boa. Eu tô de silenciador agora na M4. 4x sobrando ninguém tem, né? Aqui, Castanha. Valeu. Você viu lá nos loots, ô Pedro? Ô, Lud, tinha... Opa, tem cara, tem cara nos 60 graus. Nas casas vermelhas ao nosso 60 cadê graus. Cadê? Vocês ouviram? Aonde? Não. Eu ouvi, mas não vi. 60 graus, casas vermelhas. Ele tá atrás das casas lá. Sim. Vamos olhar nesses caras, porque esses são os mais chatos. Cadê ele? Ele tá atrás da casa vermelha, da casa vermelha de um andar, eu vi ele. Eu não vi ele de dois, não. Do lado esquerdo ou direito? Lado esquerdo, 60. Tomei. Tomando aonde? Não sei. É dentro da casa, no segundo andar. Tô vendo. Vou engajar, hein. Tem dois no segundo andar e um atrás da casa, né? Esse. Miei, mas não caiu. Ah, tomei tiro de outro cara. Puta que merda, velho. Quase flanqueei ele, mano. É bem no NI, velho. Segundo andar da casa vermelha lá. Segundo andar da casa vermelha? Isso. Da segunda casa, então. Lá no NI. É uma janela com um telhadinho. É uma janela com uma proteçãozinha de lá de. Ah, tá. Tá fechando choque. Ficou vendo se tava em cara de cima. Principalmente do seu lado direito aí. É, eu também tô pensando nisso. Ah, tô vendo ali. Eu vou olhar a coxinha aqui, mano. Vamos dar uma olhada na casa aí que eu vou olhar o negativo aqui. Aqui no negativo pra não te acertar agora, velho.
Acertei um cara ali. Ah, fuck. Eles não sabem que eu tô aqui. Lud, cuidado, Lud. Tinha um cara que me pegou do... Do sul. No 15... No 15 apareceu um cara, hein, Patife? Na janelinha dessa casa. Eu dei tiro nele. Ah, tá. Eu não tive mira. Eu vou até tirar a reta daqui. Eu tava querendo dar nosso negativo. Eu vi só um, por enquanto. É, pelo que eu vi, dois, velho. Porque eu reconheci dois capacetes diferentes. Mano, tem um cara vindo pra cá do W, hein? O cara passou lá de novo. Ó, fechou pra gente. Deixa esses caras aí. Vamos pra cá. Vamos ficar no negativo. É, a gente pode correr pras costas. Vamos pro morro. Vamos pro morro que a gente tava. É, vamos voltar pro morro lá. Esquece isso aí, esquece isso aí. Fechou muito bem aqui na gente. Vamos pro esse morro e a gente fica ali em cima. Quem que é do que riu aqui? Aquele carro tava bem lá, mano? Sim, aquele carro tava safe. É... Vem, galera, vem. Fica trocando com esses caras aí, não. É muito perda de tempo. Eles vão ter que rushar pra gente, mano. Vem pra cá, vem pra cá. Vou pra aí. Pera aí, também tiro. Vocês me viram. Aí trocar com eles é só ficar gastando medicamento à toa. Vendo se tem vendo alguém do SE. Tem um maluco. Oh, bom, tem um maluco SE? Vindo do NW. Ah, tá. Pô, tem dois carros aqui, dá pra fazer um. Cuidado aqui com o NW, mano. Eu vi um cara atravessando a rua aqui. Não, eu vou ficar nessa árvore aqui, eu vou ficar olhando o E aqui. Beleza. Eu tô tentando atrasar eles aqui o máximo que eu consigo. Calma, né? Vamos ficar mais junto, mano. Ó, tem gente nas árvores do SE. Do SE. E o NW, como é que tá? Olha o NW aí, Castanha. Olha o NW, porque tinha um cara. O cara passou aí. Eu acabei de ver um cara correndo nas árvores do NW aqui. Do SE. Ó, lá na frente lá. O cara lá no inferno lá. Me acertou. Me viram. Choque tá fechando. É, do E aparentemente não tá vindo ninguém, eu mano. Eu tô meio de um lugar. SE tem uma galera. Patifinho, onde é que você tá sozinho, Patifinho? Desculpa, querido, eu me empolguei muito aqui. Meu Deus. É NW ou NE, ô Pedro? Nossa, foi só um na cabeça. Me leva. Eu vou aí. Fica safe. Sul. SE. Dois, vem aqui. Calma, Lud. Calma, Lud. Aí ele tem visão pra você. Ah, tá. Eu achei que era do outro lugar. Era dali do SE. Ele tá do S? SE. Tem uns caras rushando nas costas de vocês. Dá uma olhada pra trás, olha pra trás, Castanha. Tô vendo. Consegui deitar um deles, mas tinha um outro. Não tô vendo. Carro. Parou o carro. Cadê? Onde pode estar? Tô descendo. Eles estão aqui nesse morrinho, bem perto de onde eu tô, velho. Cara, vira com os caras das costas aí. 12 kills aqui já. Bateu os caras das costas. Boa, todos. Rapaz. Tem um aqui no morro ainda. Matei, caiu fedendo. Tinha um maluco aqui. Caiu fedendo. Ó, 150. Tá safe pra gente, hein? Tá safe pra gente. Tá. 150, hein, mano. Tá. É, não. São esses malucos lá. O SSE, 150. São os caras que me deitaram. Nossa, eu matei um cara de longe que foi lindo. Foi na cabecinha. Eu também dei uma aqui que o cara até virou muito pescoço, velho. Muito longe. Bem, aqui de, das costas não vai ser. O cara no morro no 195. Aonde? Caras no morro do 195, todos eles vão tretar com o cara do nosso SE, deixa eles lá. Cadê? Quero ver esses caras ainda. Não. Ó, o gás tá fechando, hein. Tá no negativo. Agora que o pau vai comer, hein. Caralho. Pra N, aqui, então aqui, tá safe. Aqui, ó, no S. Correndo. No S tem uma galera. Todo mundo tá no S, Castanha. Castanha, ele tá com visão sua, Castanha. Mano, eu não vi ninguém ainda. Agora eu tô vendo. Correram pra 195. Eu matei um. Próximo, Castanha. É nós 4 mais 2, hein? Você só deitou ou Castanha matou? Não, eu matei. Ele tá atrás dessa árvore aí do S.
Matei um, pareceu que matou aqui pra mim. Boa, boa, só falta um. Só falta um. Aê! Ah! Mano, caralho, terceira mano, partida, uma segunda, duas em primeiro, pega. Eu já falei, mano. Com essa formação, eu nunca perdi, velho. Três partidas, três vitórias, hein? Caralho, matei cinco. Muito. Você matou quanto partidas? Matei 12. Porra! Caralho, você matou 12, mano. Matou 12. What? Matou quantos, Pedro? Cinco também. Você matou quantos, Luigi? Eu matei duas, cara, duas chupadas no maluco. A gente